vai acontecer com a gente? Não faço ideia! Vocês tiraram zero na prova? Como fizeram isso? Isso é inacreditável! Acabou a mesada! Vocês estão de castigo! Esse é o fim! Bem, é isso! Agora definitivamente não vamos na estreia! E não vamos comprar pipoca! Isso não vai acontecer! Me siga! Eu tenho um plano! Entrar no cinema sem ingresso é um verdadeiro desafio! Não temos dinheiro! Aqui está uma ideia! Você finge passar mal! Vou pegar os ingressos! Então vamos lá! Ah! Eu me sinto mal! Precisamos de um médico imediatamente! Eu estou aqui para ajudar! 28, 29, 30... Mantenha-se firme! Agora RCP! Não! Já me sinto melhor! Depressa, mano! Vamos sair daqui! Ufa! Onde está todo mundo? Não podemos deixar você entrar sem ingresso! Mas eu acabei de comprar! Você está brincando comigo? Conseguimos! Missão cumprida! Como você bebe refrigerante sem gastar um centavo? Pink sabe um jeito! Olha o que eu encontrei! Há um monte de canudos grátis! Eu sei como conseguir um refrigerante grátis! Uma Coca-Cola, por favor! Aqui está, senhorita! Obrigada! Tão refrescante! Só tenho que pegar o refrigerante! Uau! Tênis legal! Isso é delicioso! Dá pra mim! Eu também quero, Pink! E o preço não é ruim! Ah! Quando acabou o refrigerante? Isso é estranho! Quero outra lata, por favor! De nada! Bem, voltando ao ingresso! Pena que só temos um! Já sei! Um pequeno disfarce vai dar certo! Eu vi esse truque em um filme! Vamos, entre! Oh-oh! Isso não é tão fácil! Apenas abaixe a cabeça! Boa tarde, senhorita! Aqui está meu ingresso! Que cara estranho! Ele parece suspeito! Bem, por favor, entre! Seu lugar é na última fila! Obrigado! Você é um gênio! O apocalipse zumbi está a todo vapor! Depressa! Já começou! É muito mais divertido assistir a seu filme favorito com pipoca crocante! Estou babando! Olha o que eu achei! Você só tem que pegar a pipoca! Momentos assustadores são bons pra nós! Está funcionando! Um pouco mais! Bum! Eu gosto desse jogo! E um bom bônus! Copos cheios de pipoca! Que zumbi malvado! Ai, meu Deus! Isso é tão assustador! Ei, Thomas! Olha que fofura esse brinquedo! Tem mais uma palavra! O profissional está aqui! Aqui está! É moleza! Obrigada, irmão! Você é o melhor! O filme acabou. É hora do lanche. Há um bom negócio no bar local. Bebidas grátis para as damas. Thomas, você está vendo isso? Pink tem que tirar vantagem disso. Boa tarde. Uma bebida grátis para mim. Um momento. Aproveite. Oi, irmã. E quanto a mim? E se... Oh-oh. Eu tenho um mau pressentimento sobre isso. Ah, bebidas grátis para as damas. Sim, senhora. Aqui está. Thomas parece estar se adaptando ao seu novo papel. Ops, algo deu errado. Espere um minuto. Você mentiu para mim? Senhoras, desculpe. Você viu isso? Acho que chega de ofertas especiais por hoje. É hora do almoço. O quê? Estou a caminho! Essa é a minha chance! Não leve, é meu! Ok! Simples assim! Eu sou um gênio ou o quê? Pink também tem um plano! Thomas, você precisa distraí-los! Com licença, senhorita! Você não estava no filme, estava? Sim! Foi um papel pequeno! Ótimo!
Tudo está indo conforme planejado. Sua salada. Um, dois, três... Garçonete, tem um cabelo na minha salada. Isso é um ultraje. Você está envenenando seus clientes? Eu me recuso a comer. Espero que ninguém se importe. Irmã, isso foi uma obra-prima. Parece que esse truque funcionou muito bem. Estou tão cheio. Alarme! A garçonete está vindo pra cá. Quem comeu aqui? Não comemos nada. Nos traga um copo d'água. Só água? Ok. Uau! Essa foi por pouco. Isso vai ser um dólar. O quê? A água não é de graça? Deve haver algum engano. Então, o que vamos fazer? Thomas, não me deixe! Pense, Pink, pense! Eu espero que isso funcione. É hora de sair daqui. O quê? Um Bitcoin de chocolate? Ei. Temos que encontrar uma saída agora! Onde você estava? Você me deixou sozinha! Isso é genial! Vamos sair daqui! Rápido! Suba nos meus ombros! Você não tem que fazer isso! Que seja! É mais apertado do que eu pensava! Vamos, continue! Também está muito quente aqui! Ops! Isso não é bom! Ah, que cheiro! Ei, de onde veio essa chuva? O que está acontecendo aqui? Sim, isso foi embaraçoso! Finalmente a liberdade! Ah, minhas costas! Olha esse skate! Ei, onde você vai? Courtney está se divertindo com o skate! Ah, é limão! Meu favorito! Desculpe, posso dar uma volta? Eu sempre quis um skate assim! Não, é meu! Que chata! Eu deveria te ensinar uma lição! Se não tiver dinheiro no bolso, Pink pode desenhar! Vamos ver o que ela diz agora! Esse skate vai ser meu! Isso deve ser suficiente! Uau, que belo dinheiro! Na verdade, é muito! Muito raro! Eu nem sei se devo dar! Tudo bem! Eu venci! E a pequena Courtney está absolutamente emocionada com esse negócio! Assista e aprenda! Você sempre pode fazer uma troca! Ah, que seja! Eu posso fazer isso também! Sério? Um balão por apenas 2 dólares! Esse é um grande negócio, senhorita! Eu não sei! É meio caro! Ei, senhor! Tire suas mãos! Ah, que azar! Mas não vou desistir tão fácil! Eu estudei física por uma razão! Isso! Agora Thomas está carregado ao máximo! Que cara estranho! Estão saindo daqui! Balões, venham! A eletricidade estática atrai balões como um imã! Mas Thomas exagerou um pouco! Socorro! Me ajuda! Uau! Aguenta aí, irmãozinho! Voar em balões claramente não é o que Thomas sonhou. Isso foi perto. Achei divertido. Esses ladrões são tão estúpidos. Eu amo esse comercial. Pink e Thomas estão caçando. Caçando lanches. Tem tanta coisa aqui. Vou pegar um doce pra nós. Pare! Tem uma câmera. Temos que desarmá-la. Vamos para o plano B. Prateleiras interessantes. Pink come um estoque de doces o mais rápido que pode. Pronto, agora você. E agora ninguém vai ver nada. Uau, que demais. Esses caras são muito engraçados. Perfeitamente feito. Agora vamos trabalhar. O irmão e a irmã estão com muita fome. Eles tiveram um dia agitado. Oi, o que é de errado com a câmera? É melhor eu verificar. Ah, mana! Acho que fomos vistos. Depressa! Temos que nos livrar da prova. Isso! Pão como novo. O que vocês estão fazendo aí? Nada. Estamos apenas olhando ao redor. E não fazendo nada suspeito. Sério? Estou de olho em vocês. Isso é um milagre. Rápido, pegue seu chiclete. Ah, o que é aquilo ali? Ei, Pink, vem aqui. Eu tenho uma ideia. E
se o caixa quiser nos dar o doce? Uhum. Ótimo! Isso deve funcionar! Que crianças estranhas! Ah, esqueci da promoção! Todos os cosméticos estão pela metade do preço! Onde está o Thomas? Ai! Eu amo esse chocolate! Essa foi por pouco! Finalmente! Vamos, irmão, vamos! Coitado! Ele não tem nada pra comer! A vida às vezes é tão cruel! Com licença, senhor! Estou sem casa e com muita fome! O coração do caixa parece ter derretido! Tudo bem, aqui está, amigo! É isso? Olha esse coitado! Ele não merece coisa melhor? Você está absolutamente certa! Aqui está, senhor! De graça! Eu nunca vou esquecer isso! Ah! É hora de atualizar a maquiagem! E é totalmente grátis! Vamos! Ninguém vai notar! Há tempos que queria experimentar essa sombra! Oh-oh! Hora de comer! Ai! Minha cabeça! Hora de sair daqui! Hora de correr! Ai! O que é isso? Opa! Seu rosto! Hã? Há algo errado? Ah! Isso não é nada engraçado! Foi um acidente! Eu não queria! Você não queria? Aposto que não! Bem, precisamos ir! Acho que vou levar isso comigo! Roubo em plena luz do dia! O que você fez? Estamos com muitos problemas agora! Vocês estão em sérios apuros! Mas mamãe decidiu perdoá-los! Eu estava tão preocupada com vocês! Prometam que nunca mais vão fazer isso de novo! Nós prometemos! Porque te amamos muito!